Boa noite, público aqui presente, ouvintes da Rádio Sim e internautas. 75ª sessão ordinária da 8ª Legislatura da Câmara Municipal de Anchieta. Neste momento, solicito que o vereador Kleber Pombo seja o vice-presidente ad hoc e o vereador Richard Ottoni Costa como secretário ad hoc. Reunião ordinária do dia 18 de setembro de 2018. Solicito, senhor secretário, que faça chamada dos senhores vereadores. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Kleber Pombo. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Vereador José Maria Simões Brandão. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Richard Ottoni Costa. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos dos Santos. Vereador Sérgio Luiz da Silva de Jesus. Presente. Vereador Tássio Ernesto Franco Brunoro. Vereadora Terezinha Visoni Mesadri. Presente. Havendo nome legal e sob as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão. Submeto em discussão e aprovação a ata da sessão ordinária anterior, realizada no dia 11 de setembro de 2018. Não havendo manifestação por parte do plenário, declaro a ata aprovada. Solicito a secretária que faça a leitura do material constante do expediente. Indicações de autoria da vereadora Tereza Mesadri. Indicação número 547/2018, que indica nos termos regimentais ao chefe do Executivo, através do órgão competente, que instale placas de sinalização de trânsito e providencie a manutenção da sinalização horizontal de trânsito ao longo das avenidas Carlos Lindenberg, Avenida Raul e Avenida Beira-Mar, nessa cidade. E a indicação número 548/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que proceda a instalação de uma academia popular na comunidade de Itajobaia, neste município. Indicações de autoria do vereador Serginho. Indicação número 549/2018, solicitando que a cavalgada feminina de Anchieta seja incluída na programação do Outubro Rosa da Prefeitura Municipal de Anchieta. Indicação número 554, solicitando reforma no telhado do Centro de Convivência da Comunidade Arerá. E a indicação número 555/2018, solicitando manutenção na areia da Praia Central de Anchieta para dar continuidade à prática de esportes e eventos sociais. Indicação número 550/2018, de autoria do vereador Alexandre Assad, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras que avalie a possibilidade de construir dois banheiros e uma cozinha na quadra poliesportiva da comunidade Dois Irmãos de Olivânia. Indicações de autoria do vereador Richard Costa. Indicação número 551/2018, que indica ao senhor Leonardo Antônio Abrantes, secretário municipal de Infraestrutura, para que seja viabilizada a realização de limpeza nos trevos do balneário de Iriri. Indicação número 552, que indica a senhora Jéssica Martins de Freitas, secretária municipal de Meio Ambiente, que seja realizada limpeza às margens das lagoas do bairro Mãimbá e no balneário de Iriri. E a indicação número 553, que indica ao senhor Fabrício Petri, prefeito municipal de Anchieta, para que seja instalado um posto credenciado dos Correios
no bairro Recanto do Sol e bairro Planalto. E a indicação número 557/2018, que indica a senhora Jéssica Martins de Freitas, secretária municipal de meio ambiente, para que seja realizada a plantação de muda de árvore oiti nos canteiros que não têm mais árvores e pês, localizados no balneário de Iriri. Indicação número 556/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro, que indica ao excelentíssimo senhor prefeito Fabrício Petri para que providencie junto à Anatel melhorias em relação ao sinal de telefonia móvel na comunidade de Jabaquara. Requerimento número 96/2018, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Requer à secretária de Saúde, senhora Jaldete Frontino Denadai, se digne informar se há cadastramento de pessoas portadoras de albinismo neste município de Anchieta. Justificativa. Essa informação se faz necessário para que tenhamos uma estatística em relação à indicação supra. Sabemos que o albinismo é uma condição causada por falha genética, que impede ou diminui drasticamente a produção de melanina, por causa de seu papel na proteção dos danos causados pelos raios solares. A deficiência de melanina pode acarretar em problemas de visão e de pele. Por causa de todo esse misticismo envolvendo a condição, albinos podem sofrer problemas como isolamento social e constrangimentos, que podem levar a problemas psicológicos. Por isso, a solicitação, pois assim podemos realizar a identificação, cadastramento e atendimento específico. Plenário Uria Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018, Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Requerimento número 96/2018, de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Senhores vereadores, que aprove e permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 97/2018, de autoria do vereador Kleber Pombo. Requer à secretária municipal de saúde, a senhora Jaldete Silva Frontino, para que providencie relatório contendo dados acerca dos agentes de saúde que atende aos ESFs, Centro 1, Centro 2, Centro 3 e Castelhanos. Que Vossa Senhoria encaminhe a este EGIL relatório contendo informações acerca dos agentes de saúde que atende às áreas dos ESFs, Centro 1, Centro 2 e Centro 3, listando os nomes e as áreas nas quais cada um dos agentes atuam. Além disso, informar se o agente de saúde que atende o bairro Praia dos Castelhanos está exercendo suas atividades com regularidade, pois, segundo relatos de moradores do local, a visita do agente não vem sendo realizada, para fins de fiscalização e análise. Plenário Uria Simões dos Santos, 14 de setembro de 2018, Kleber Oliveira da Silva, vereador. Requerimento número 97/2018, de autoria do vereador Kleber Pombo. Senhores vereadores, que aprove e permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento número 98/2018, de autoria do vereador Zé Maria. Requer à secretária de governo os decretos que instituíram os conselhos municipais. O vereador José Maria Simões Brandão, no uso de suas atribuições legais, requer, na forma regimental, que a ilustríssima secretária de governo, senhora Paula Lousada Martins, que sejam encaminhados decretos que instituíram os conselhos municipais, o termo de posse das últimas eleições e os regimentos dos mesmos. Plenário Uria Simões dos Santos, 14 de setembro de 2018, José Maria Simões Brandão, vereador. Requerimento número 98/2018, de autoria do vereador Zé Maria. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 131/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações, louvor e aplausos à Secretaria de Esporte e Juventude pela realização do Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino. O esporte é uma importante arma social para melhor desenvolvimento da nação, aproximando pessoas e fazendo com que elas exercitem não somente o corpo, mas também a mente, para que possa obter resultados mais expressivos na sua vida, seja ela profissional, estudantil ou dedicada ao lazer. A Secretaria de Esporte e Juventude realizou entre os dias 12 e 16 de setembro, pela primeira vez no município de Anchieta, o Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino,
O evento lotou as arquibancadas da arena montada na Praia Central e movimentou a cidade. O público torceu, vibrou e se alegrou com a seleção de Anchieta, que conquistou o inédito terceiro lugar no pódio. Este vereador sente-se honrado em conferir esta homenagem à Secretaria de Esporte e Juventude pela realização do Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino. Plenário Uria Simões Santos, 17 de setembro de 2018. Tárcio Ernesto Franco Brunório, vereador. Moção número 131/2018, de autoria do vereador Tárcio Brunório. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 132/2018, também de autoria do vereador Tárcio Brunório. O vereador Tárcio Ernesto Franco Brunório, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações, louvor e aplausos à seleção feminina de beach soccer de Anchieta, pela histórica conquista do terceiro lugar no Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino. Entre os dias 12 e 16 de setembro, aconteceu em Anchieta o Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino. O evento movimentou a Praia Central e o público vibrou a cada lance. A seleção feminina de Anchieta foi motivo de orgulho e alegria para cada torcedor que assistiu à belíssima apresentação das meninas que conseguiram a histórica conquista do terceiro lugar no pódio. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem à seleção feminina de beach soccer por essa grande conquista. Plenário Uria Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018. Tárcio Brunório, vereador. Moção número 132/2018, de autoria do vereador Tárcio Brunório. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 133/2018, de autoria do vereador Tárcio Brunório. O vereador Tárcio Brunório, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações, louvor e aplausos à Secretaria de Meio Ambiente pela realização do World Cleanup Day em Anchieta. Abre aspas. Tudo que existe e vive precisa ser cuidado para continuar a existir e viver. Uma planta, um animal, uma criança, um idoso, o planeta Terra. Fecha aspas. Anchieta participou no último sábado, pela primeira vez, do World Cleanup Day, Dia Mundial da Limpeza. A Secretaria de Meio Ambiente promoveu uma ação de coleta de resíduos entre as praias de Paraty e Porto Velho. O evento contou com a participação de vários voluntários que retiraram das praias uma caçamba de lixo. Durante o evento, 120 mudas foram plantadas para a recuperação da área de restinga degradada na Praia dos Castelhanos. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem à Secretaria de Meio Ambiente pela realização de um evento de grande relevância para a preservação do meio ambiente. Plenário Uria Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018. Tárcio Brunório, vereador. Moção número 133/2018, de autoria do vereador Tárcio Brunório. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 134/2018, de autoria do vereador Zé Maria. O vereador José Maria Simões Brandão, vereador com assento nessa Igreja Casa de Leis e no uso de suas atribuições legais, apresenta à mesa para consideração do plenário a presente moção de aplausos a Cacau Anchieta, chocolates artesanal, na pessoa de seu proprietário, Gabriel Marinho Vettorassi, pelo promissor, brilhante e ótimo trabalho realizado em seu empreendimento localizado na zona rural de nosso município, Comunidade São Mateus. A presente homenagem é fruto do reconhecimento deste vereador em valorizar seu empenho, que além de investir e gerar emprego para o nosso município, com a produção de um delicioso chocolate, se preocupou em divulgar, através das belíssimas embalagens dos chocolates produzidos em sua fábrica, nossos pontos turísticos. Além das fotos, também se preocupou em trazer um breve comentário da ilustração, o que estimula a visitação nestes locais. Através dessa singela homenagem, expresso a minha gratidão, reconhecendo a importância de suas conquistas e homenageio todo o trabalho prestado, sendo um exemplo a ser seguido. Aproveito para homenagear todos os colaboradores que contribuem de forma essencial para o sucesso de seu empreendimento. Plenário Uria Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018, José Maria Simões Brandão, vereador.
Moção número 134/2018, de autoria do vereador Zé Maria. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 135/2018, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos à Associação para o Desenvolvimento Sustentável de Alto Joeba, ADROS, pela 13ª Moda de Viola ao Pé da Serra. Foi realizado no dia 16 de setembro do corrente ano, organizado pelos membros da Associação para o Desenvolvimento Sustentável de Alto Joeba, a 13ª Moda de Viola, festa que foi um grande sucesso. Os participantes dessa usufruíram de um delicioso momento de alegria e descontração, desfrutando 12 horas de música sertaneja de raiz durante o evento, se deliciando com as barracas de comidas típicas e tradicional da região. Não temos dúvidas que eventos como este integram a comunidade local e o município. Parabenizamos a todos pelo esforço e dedicação de todos os envolvidos, que sem dúvida contribuíram com o sucesso dessa festa. Por isso, pela seriedade e empenho dessa equipe, faço questão de registrar neste ato legislativo e de tornar público os meus sinceros elogios e homenagem a vocês, membros da Associação de Moradores de Alto Joeba. Plenário Urias Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018, Richard Otônio Costa, vereador. Moção número 135/2018, de autoria do vereador Richard Otônio Costa. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 136/2018, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos ao Paulo Maier pela contribuição, dedicação por alavancar e promover turismo no nosso município para o nosso país. A moção de aplausos colocada sobre apreciação dos nobres pares trata-se de reconhecimento ao trabalho que vem sendo realizado pelo senhor Paulo Maier, gerente de negócios do Hotel Espadarte, localizado no bairro de Iriri, uma vez que vem alavancando o turismo do município com sua contribuição e dedicação nas participações do Hiperfeirão Flyer Tour 2018, ocorrido em Santos. De acordo com os resultados de vendas do Espírito Santo no Hiperfeirão Flyer Tour 2018, o Espírito Santo ocupou o 13º lugar do ranking nos estados top 15, mais vendidos do evento, subindo 3 posições em relação a 2017. Convém ressaltar ainda que o nosso município foi o grande destaque, praticamente equiparou suas vendas com a capital Vitória, ficando poucas vendas atrás da capital. Em razão disso, é com grande alegria que direciono essa moção de aplausos ao gerente de negócios do Hotel Espadarte, Paulo Maier, sendo merecedor de uma homenagem e agradecimento de nós, munícipes de Anchieta, seja por seu trabalho, seja por sua dedicação e contribuição para o turismo do nosso município. Por isso, pela seriedade, empenho e dedicação, faço questão de registrar neste ato legislativo de tornar público os meus sinceros elogios e homenagem a Paulo Maier por seu brilhante trabalho e dedicação à Anchieta. Plenário Urias Simões dos Santos, 14 de setembro de 2018, Richard Otônio Costa, vereador. Moção número 136/2018, de autoria do vereador Richard Otônio Costa. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 138/2018, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otônio Costa, vereador no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos ao prefeito Fabrício Petri e à Secretaria Municipal de Esporte e Juventude de Anchieta pela realização do Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino 2018 e pela segunda etapa da Copa Futevôlei e Vôlei de Praia. Anchieta sediou, do dia 12 ao dia 16 de setembro, Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino 2018, que contou com a participação de 8 times, estando na disputa dessa etapa, que compreende as regiões Sul,
Sudeste e Centro-Oeste do país e, no dia 15 e 16 de setembro, contou também com a segunda etapa da Copa Futevôlei e Vôlei de Praia, também na Praia Central, que houve a participação de demais de 150 atletas nas duas modalidades, eventos de grande importância para o nosso município. Este vereador parabeniza toda a equipe que participou direta e indiretamente deste evento, pois compreendemos o esforço e a dedicação que realizaram esses eventos, que é de extremo orgulho e importância para o município a realização deste. Compreendemos que o incentivo ao esporte é de grande importância para dar o apoio aos atletas e munícipes, pois oferece incentivo à estrutura para que esses visem o futuro e além de fomentar o turismo do nosso município. Por isso, faço questão de registrar neste ato legislativo e de tornar público os meus sinceros elogios e homenagem a todos que participaram destes eventos, em especial à Prefeitura Municipal de Anchieta, em nome do Prefeito Municipal, Sr. Fabrício Petri, e à Secretaria Municipal de Esporte e Juventude de Anchieta, em nome do Sr. Renan Léo Paiva. Plenário Urias Simões Santos, 17 de setembro de 2018, Richard Otoni Costa, vereador. Moção número 138/2018, de autoria do vereador Richard Otoni Costa. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 137/2018, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Moção de congratulação e aplausos à Associação de Moradores de Alto Joeba pela organização da 13ª edição do evento Moda de Viola ao Pé da Serra. No último dia 16, a comunidade de Alto Joeba realizou mais uma edição do Moda de Viola ao Pé da Serra, evento que encantou a todos os amantes da cultura sertaneja de raiz. O evento foi um sucesso, com música de qualidade, pratos típicos que valorizam a gastronomia da roça e um grande fluxo de pessoas que contribuem para a movimentação econômica em nosso município. Assim, com fundamento no artigo 123 do Regimento Interno dessa Casa, apresentamos moção de congratulação e aplausos para a Associação de Moradores de Alto Joeba por mais um exitoso evento e requeiro à mesa diretora que tal moção seja consignada em ata de seus trabalhos. Plenário Urias Simões dos Santos, 18 de setembro de 2018, Renato Lorenzini, vereador. Moção número 137/2018, de autoria do vereador Renato Lorenzini. Senhores vereadores, que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Moção número 130/2018, de autoria da vereadora Tereza Mesadro. Moção de autoria da vereadora Tereza Mesadro. Votos de pesar pelo falecimento do senhor Euclides da Silva Penha, morador de Itajobaia, neste município de Anchieta. Com base nos termos do artigo 123 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe o presente voto de pesar. Senhor Euclides deixou filhos, netos e amigos que o amavam. Os meus mais sentidos pêsames para toda a sua família, pela perda de um ente querido. Que essas palavras possam servir de algum conforto a todos vocês em momentos difíceis. Saibam que o meu pensamento está com todos vocês e, da mesma forma, a minha total disponibilidade. Tenham muita força. Quem partiu foi muito amado e para sempre será lembrado por quem ficou e por ele sentirá eternas saudades. Seu falecimento enluta não somente seus familiares e amigos, mas toda a comunidade que lamenta a perda de um homem honesto, de caráter e honrado. Desejo que a paz, o consolo e a força da fé reine entre todos, primando o amor a Deus sobre todas as coisas, para que o Senhor Euclides descanse em paz. Plenário Urias Simões dos Santos, 10 de setembro de 2018. Terezinha Visoni Mesadro, vereadora. Moção número 139/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. Moção de pesar pelo falecimento da senhora Elci Rodrigues, ocorrido no dia 15 de setembro do corrente ano, na cidade de Anchieta. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, no uso de suas atribuições legais, vem, através dessa moção, externar votos de mais profundo pesar pelo falecimento da senhora Elci Rodrigues. Eis que, nos momentos difíceis, sempre podemos tirar lições de vida. E a senhora Elci, mãe de 7 filhos, exemplo de vida cristã, foi membro, por muitos anos, da primeira Igreja Batista em Anchieta. A senhora Elci foi exemplo de garra e determinação.
sendo considerado um dos pilares da igreja. Sua ausência será sentida por toda a congregação. Que Deus, em sua infinita misericórdia, possa dar à senhora Elci o descanso da vida eterna, em recompensa à sua bondade e obras realizadas em vida. E que ele console o coração de seus familiares e amigos. Em nossa memória ficará sempre a lembrança, o respeito e a saudade. Que seja dada ciência deste à família lutada, com votos de sentidas condolências. Plenário Uri Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018. Tasso Brunoro, vereador. Moção número 140/2018, de autoria do vereador Serginho. Voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Maura Ramos Ferreira. Irá deixar muitas saudades para seus familiares, amigos e a todos aqueles que tiveram a felicidade de conhecê-la e com ela conviver enquanto esteve em vida. Que o Senhor console o coração de seus familiares, que com certeza sentirão essa perda irreparável e que possam convertê-las em boas lembranças. E em nossa memória ficará sempre a lembrança, o respeito e a saudade. Que seja dada ciência deste à família lutada, com votos de sentidas condolências. Plenário Uri Simões dos Santos, 17 de setembro de 2018. Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moção número 130/2018, de autoria da vereadora Terezinha Visoni Mesadre. Moção número 139/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro. E moção número 140/2019, do vereador Serginho. Senhores vereadores, que aprovo, permaneço de pé e aguardo um minuto de silêncio. Projeto de Lei número 100/2018. Institui a Semana Municipal da Pessoa Deficiente Visual ou com Baixa Visão no âmbito do município de Anchieta. De autoria do vereador Richard Costa. Projeto de Lei número 100/2018, de autoria do vereador Richard Otônio Costa, baixado as comissões. Projeto de Lei Complementar número 32/2018, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências. Rua Aldomário Brilhante, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Projeto de Lei Complementar número 32, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, baixado as comissões. Projeto de Lei Executivo número 29/2018, que dispõe sobre alteração na Lei Municipal número 123/2002. Projeto de Lei do Executivo número 29/2018, de autoria do prefeito, baixado as comissões. Ofício número 44/2018. Ao excelentíssimo senhor Tássio Ernesto Franco Brunoro, presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Assunto balancete de agosto de 2018. Segue em anexo o material contendo as informações relativas aos recursos recebidos e às despesas realizadas no mês de agosto de 2018, para que possa fazer a apresentação em plenário. Informamos que o setor de informática deste poder disponibilizará tais informações em PowerPoint, atendendo assim o que determina o regimento interno. Aproveitamos a oportunidade para demonstrar votos de elevada estima e consideração. Atenciosamente, Janaína Alves Molinari, contadora.
prestação de contas dessa Câmara Municipal referente ao mês de agosto de 2018. Duodécimo recebido, R$ 1.258.584,63. Despesas liquidadas com pessoal, R$ 656.925,55. Indenizações e restituições trabalhistas, R$ 12.412,78. Encargos sociais, R$ 118.052,94. Auxílio alimentação, R$ 93.594,87. Serviço de publicidade, R$ 25.310,84. Outros serviços, pessoa jurídica, R$ 11.450,28. Inscrições de cursos, passagem aéreas não houveram. Equipamento, material permanente, também não houve. Telecomunicação, R$ 5.507,84. Material de consumo, R$ 3.461,90. Manutenção de software, R$ 11.212,60. Água e esgoto, R$ 491,22. Aporte para déficit atuarial, R$ 9.085,47. Energia elétrica, R$ 8.424,90. Locação de máquinas e equipamentos, R$ 1.350. Total das despesas realizadas no mês de agosto de 2018 ficou no valor de R$ 957.281,19. E este é o gráfico referente às despesas do mês de agosto. Ofício Tribuna Livre, número 28/2018. Ofício CAI número 3/2018, do Conselho Municipal de Alimentação Escolar, para o presidente da Câmara Municipal de Anchieta, excelentíssimo senhor Tarso Ernesto Franco Brunoro. Senhor presidente, venho através deste solicitar autorização da Tribuna Livre para agradecer o apoio que o Conselho de Alimentação Escolar teve durante 8 anos de parceria com esta Casa de Leis. Gostaríamos de ressaltar a importância do CAI, tendo em vista a qualificação dos serviços prestados aos munícipes. Sendo assim, para o momento, aproveito a oportunidade para apresentar votos de estima e elevada consideração. Atenciosamente, Carlos Roberto Rodrigues da Costa, presidente do CAI. Neste momento, passo a palavra para o uso da tribuna livre ao senhor Carlos Roberto Rodrigues da Costa, para agradecer o apoio que o Conselho de Alimentação Escolar, CAI, teve durante 8 anos de parceria com essa Casa de Leis. Boa noite a todos, em especial o Tássio. Cumprimentando o Tássio, cumprimento a todos os vereadores, público aqui presente e os internautas. Parece até estranho, né? Vim alguém aqui para agradecer os vereadores. Pois bem, por que eu estou aqui? Há mais de 10 anos eu venho ajudando esse município. Vou começar com Código de Vigilância Sanitária. Incansáveis reuniões, estudos. E há mais de 10 anos não saía do papel. Mas foi necessário acontecer um fato na cidade, que foi uma fatalidade, para que os vereadores sensibilizassem e aprovassem algo tão benéfico para o município. Aconteceu uma fatalidade, todos sabem, no início do ano, e aí houve algo até diferente contra o conselho. E eu gostei muito que eu pude perceber quanto esse conselho é vigiado, quanto esse conselho é amado pelas pessoas. Tudo que vê anormal, denunciam, trazem para essa Casa de Leis, ou conselho, ou ouvidoria. Isso é muito importante. Por quê?
porque significa que os munícipes estão acompanhando o que é feito. Significa que a qualidade daquilo que está sendo confeccionado para os seus filhos está sendo acompanhado pelos pais, ou até mesmo pelos alunos. E muitos vereadores desta casa que visitam também as escolas e recebem também as reclamações. Pois bem, feito isso, o vereador Renato, ele, através dos seus colegas vereadores, ele criou a lei 1282, de 10 de maio de 2018, que dispõe sobre a coleta de armazenamento de amostra e de alimentos em cozinhas industriais e serviços de alimentação coletiva no âmbito do município de Anchieta e de outras providências. O que quer dizer isso? Significa que todas as escolas que têm uma cozinha estão sobre essa lei, porque vai ter que guardar uma amostra, vai ter que ter sempre algo, caso venha acontecer uma intoxicação, ter lá o comprovante aqui para saber o que aconteceu. E, por sorte do CAE, da secretária de Educação, que aqui está presente, foi aprovado pelo prefeito, também virou lei. Só que isso foi maléfico? Não, foi benéfico. Porque aí nós teremos algo que vocês todos aqui podem cobrar. Com a sensibilização dos vereadores, aprovaram por unanimidade o que foi colocado para eles. E isso tornou público e as pessoas passaram a entender melhor o que foi criado por essa casa de lei. Muitas coisas são criadas e não são acompanhadas por nós, munícipes. Ou não estão aqui presentes, ou às vezes não lê o que está no portal da transparência, e isso dificulta o entendimento de muitas pessoas. Então, eu tomei a liberdade de vir aqui hoje agradecer a todos os vereadores pelo esse apoio que foi dado ao vereador Renato em aprovar essa lei. E isso tornou muito eficaz para o Conselho, porque agora nós temos uma identidade. Mas, melhorando ainda mais, veio atrás o Código de Vigilância Sanitária. Por quê? O Código de Vigilância Sanitária, todos os municípios em torno de Anchieta têm. Anchieta era o único município que não tinha um Código de Vigilância Sanitária. Então, nós temos a vigilância sanitária, que não tinha um código. O que aconteceu? Veio para cá, foi estudado por essa Casa de Leis, alguns vereadores questionaram, o técnico muito idôneo, chamado Emílio, que é o responsável pela vigilância sanitária, veio inúmeras as vezes tirar dúvida e dizer qual o benefício do Código de Vigilância. E, por surpresa minha, semana passada, foi votado aqui e foi aprovado o Código de Vigilância Sanitária. Então, nós criamos uma identidade muito, muito especial. Por quê? Agora, a Vigilância Sanitária pode ir em qualquer estabelecimento que tenha uma cozinha, pode notificar, pode lacrar, pode até fechar dentro da lei, porque nós criamos algo que é de grande valia para o município. Dentro desse contexto, os vereadores entenderam que era importante aprovar algo para beneficiar todo o município. O que mais nós estamos vendo ultimamente, pessoas vendendo quentinho, fazendo entrega a domicílio, você basta discar, você tem uma quentinha. Mas qual é a qualidade dessa quentinha? Então, quando foi criado aqui um Código de Vigilância, como foi aprovada aqui uma lei onde fiscaliza essas cozinhas, trouxe segurança para todos nós. E não seria diferente para o Conselho de Alimentação agradecer a todos vocês, vereadores, por terem aprovado o Código e a lei.
Isso trouxe para nós mais tranquilidade, serenidade para trabalharmos. Quero também dizer aqui o quanto foi importante o trabalho da secretária de Saúde, disponibilizar um advogado para estudar todo o código. No caso, também a secretária de Educação, que está aqui presente, também ouviu, também o prefeito, que viu a necessidade, mandar para cá, o jurídico. Então, esse trabalho é um trabalho árduo e também demorado. Não pode-se aprovar uma lei sem antes ver as consequências. Quando eu estive aqui, sempre para falar que nós não tínhamos apoio dessa casa, foi uns 3 anos, porque nós não tínhamos. Hoje eu estou vendo a diferença. Quando eu quero algo em benefício, eu vou a cada vereador da comissão, vou dialogar com eles. Eu aprendi que, para elogiar, tem que ser publicamente. Criticar, eu vou em particular. Todos aqui são homens públicos. Eles estão sujeitos a críticas. Hoje, no que nós passamos, eu não venho aqui para criticar, falar mal da minha casa e dos meus representantes, porque eu estaria criticando a si próprio. Hoje eu estou aqui para agradecer essas duas leis que vieram para ficar com a aprovação deles. Alguns vereadores fizeram denúncia, foi maravilhoso o que ele fez, contribuiu muito para que hoje estivesse no papel. Fiquei chateado? Não, muito pelo contrário, fui atendê-lo e compreender a insatisfação dele. Muitas coisas que passam aqui também, que eles aprovam, eu aceito, mas não concordo. Mas eles são os nossos representantes. E isso eu quero deixar bem claro que eu estou aqui enquanto presidente do Conselho da Merenda, que termina o mandato este ano. Voltarei aqui para prestar conta de todos os milhões durante 8 anos que foram, que eu costumo dizer, investido na merenda e não gasto. Muitos falam, ah, foram gastos tantos milhões na merenda. Não, foi investimento. E quero deixar ciente para todos vocês, tanto o prefeito, secretária, o conselho, não poupa esforço para dar o que tem de melhor para as crianças das escolas do município. Nós compramos tudo que é do bom e do melhor. E vendo hoje um grupo que está por trás disso para fiscalizar, eu fico muito feliz, porque além de ter o conselho para fiscalizar, tem também essa casa de lei que tem comissões que fiscalizam e que é chamada aqui o presidente para esclarecer algumas denúncias que eles recebem. E isso eu acho muito válido, porque nós criamos algo que faz com que tenha credibilidade, tanto ele para com o conselho e o conselho para as comissões. Por isso eu estou aqui para agradecer todos os vereadores que, diretamente ou indiretamente, mas todos aprovaram essas leis, o quanto ela é importante para o município e para o conselho. E agradecer também, em especial, o Emílio, Jaldete, secretário que aqui está presente, a Márcia, o prefeito e todos os vereadores que estão nessa casa. Eu gostaria de agradecer de coração, muito obrigado a todos. Obrigado, professor Roberto, pela participação. Meus cumprimentos ao público presente, aqueles que nos acompanham, meus colegas vereadores. Obrigado, Serginho. Cheguei atrasado e me substituiu aqui no horário do expediente. Passamos agora, então, à hora destinada aos oradores. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimento meus pares vereadores. Quero cumprimentar a secretária Márcia Gonçalves e dizer para a senhora, dona Márcia, meus parabéns. Meus parabéns mesmo pelo magnífico trabalho que a senhora está fazendo
à frente da Secretaria de Educação. Quando é para parabenizar a excelência do trabalho, este vereador está aqui nessa tribuna parabenizando. A senhora, dona Márcia, depois que entrou na secretaria, a senhora tem trago consenso entre os seus subordinados, com reuniões, até mesmo com essa casa de leis. A senhora faz reuniões constantes. E a senhora também está revendo, dona Márcia, as questões das turmas multi-sem-reais. Né? Então, no fundo do meu coração, e eu acho que também que os meus colegas vereadores também, a parabeniza. Cumprimentando a senhora, sinta todo o público cumprimentado. Mas, infelizmente, eu tenho que fazer denúncia. Infelizmente. Eu queria estar aqui, dona Márcia, parabenizando. O prefeito, às vezes que encontra com esse vereador, tem me abordado as questões da minha postura da Câmara. Eu até, não sei se os senhores perceberam, que eu estou mais macio com a administração. Mas, do jeito que está acontecendo, não dá. Não podemos omitir. Desde domingo, a comunidade de Limeira e a comunidade de Jabaquara está sem água. Hoje, eu percorrendo aqueles dois bairros, constatei, cheio de vasilhas em suas pias, roupas sem lavar, as pessoas sem tomar banho, somente o caminhão pipa somente distribuiu água para o PSF e para a escola. E o resto da população, desde domingo, e hoje tentaram colocar uma bomba lá, mas não conseguiram. Falta manutenção, falta suporte. Como que eu posso aqui elogiar, dona Márcia? Ontem, eu fiz uma ligação para o prefeito para falar com ele sobre as questões que eu iria falar hoje aqui na Câmara. O motorista dele atendeu e falou-me assim: vereador, o prefeito está numa reunião. Se o senhor quiser, eu interrompo a reunião e falo que o senhor está na linha para conversar com ele. Eu, humildemente, falei: não precisa interromper o prefeito da reunião. Assim que ele terminar a reunião, peça para me ligar. E eu fiquei esperando a tarde toda, nenhuma ligação. Aí, eu percebendo que não ia ligar, liguei para ele 6 vezes, está aqui no meu celular registrado. Mostro para todos, para ninguém dizer que estou mentindo. Ele ouvia o telefone tocar, não me atendeu. Então, o que eu posso fazer se o prefeito não atende o vereador? Para nós alinharmos nas questões do nosso município. Fui no PSF de Alto Pongal, recebi várias denúncias que está faltando medicamento. Constatei. O vereador Serginho até mesmo me questionou ali dentro, ali na reunião, nós estávamos ali atrás, talvez brincando. Você me mostra o nome dos remédios que estão faltando? Falei: não, na oportunidade vou te mostrar. Vou falar agora, Serginho. Metformina, 850 miligramas, que serve para diabéticos. Espironolactona, de 25 miligramas, é para hipertensão, é para cirrose, é para insuficiência cardíaca. Buprofeno,
Serginho, de 300 miligramas, que é para febre, dor de cabeça, dor lombares. Cefaloxina, de 500 miligramas, Serginho, que é para infecção, infecção respiratória, para infecção da pele. Isso são remédios básicos. Isso são remédios essenciais que estão faltando. E eles não sabem quando vai chegar esse medicamento. Isso são medicamentos preventivos. Não sabe. E, além do mais, eu, numa boa conversa que eu tenho, consegui conversar com a funcionária e pedir para ela, humildemente, para poder fazer uma inspeção dentro do PSF de Alto Pangal. Os dois banheiros, Serginho, estão interditados. O banheiro funcional e o banheiro, ô Silvinho, tá, de pacientes, até mesmo para fazer uma troca de vestuário para consulta, estão interditados. Não tem banheiro funcionando no PSF de Alto Pangal. O teto caindo de um deles. Percorrendo mais o PSF, uma saleta, sem nenhuma estrutura, onde se faz consulta, sem janela, só com uma porta, sem ar-condicionado. É uma vergonha ou não é? Eu posso aqui compor com o prefeito? Se ele não me atende, se não atende o vereador, eu queria estar aqui, como eu elogiei a secretária de Educação pelo belíssimo trabalho que ela está fazendo. E os outros? Como que pode suportar as pessoas sem água em suas casas? Era para, desde segunda-feira, vários carros-pipas para poder abastecer a população, até sanar o problema, Silvinho. Mas não. E eu não sei até quando vai sanar esse problema. Então, senhor prefeito, infelizmente, eu sou o povo, é esse o meu papel. Estou aqui, senhor prefeito, sem medo nenhum, sem medo, para poder fazer denúncias, porque o senhor não quer atender. Eu não sou inimigo, eu não sou oposição, eu sou a verdade, eu sou simplesmente, vereadores, a voz do povo a qual me elegeu nesse município. Uma boa noite a todos, obrigado. Pela ordem, palavra com o vereador Richard Costa. Boa noite, presidente, vereadores, público presente, secretária Márcia, seja bem-vinda, boa noite, seu esposo, Isaac, amigo Edilson, boa noite. Começo as minhas palavras hoje agradecendo ao secretário de Infraestrutura, Léo Português, e toda a equipe de iluminação pública pela troca das lâmpadas na comunidade de Recanto do Sol, a instalação de um braço de luminária também em Iriri, próximo à igreja, no trevo ali do posto de gasolina, e algumas ruas de Maimbá, que nós reivindicamos, e também foram trocadas as lâmpadas. Meu muito obrigado ao secretário. Posso deixar de mencionar também que começaram os reparos no asfalto da cidade, né? Uma obra importante para o nosso município, não só para os nossos munícipes, mas também para atender a demanda de turistas que frequentam o nosso município. Quero parabenizar as associações que têm alavancado, junto com o poder público, a economia do nosso município. E isso eu estou repassando uma mensagem de alguns gerentes bancários, né, que cada evento que tem acontecido na cidade tem fomentado a economia. Eu espero, né, até Alexandre falou nessa ordem semana passada, nessa linha, que esses eventos, né, a gente sabe que não vai substituir a arrecadação que a Samarco traz,
mas que esses eventos vão cada vez mais aumentando a arrecadação do município, e quando a Samarco voltar, né, nos moldes novos que ela voltará, que a economia ainda cresça mais e não volte a ser dependente somente, única e somente, exclusivamente da Samarco. É, dentre os eventos, né, eu não posso deixar de citar, que aconteceram só no mês de setembro, os Passos do Imigrante, Festa da Imigração Italiana em Alto Pongal, Festival de Muqueca Capixaba em Castelhanos, Moda de Viola em Alto Joeba, Campeonato Brasileiro de Beach Soccer Feminino aqui na sede, o Circuito Musical em Iriri. Então, assim, são coisas importantes para o nosso município. Eu tive por duas vezes aqui no centro, estava difícil até de você encostar ali na arena para assistir o jogo, vi que a população abraçou, gostou, e assim, fico muito satisfeito, né? Então, quero parabenizar o prefeito, Fabrício Petri, aos secretários envolvidos, a todos os servidores que estiveram envolvidos nesses eventos que eu acabei de relatar. E dizer assim, que as associações que ainda não têm seus eventos, que ainda não promoveram seus eventos, que sentem com esses outros associados para alavancar a economia dos seus bairros, da mesma forma, parceria público-privado. É, quero dar uma boa noite especial ao meu amigo Vinícius, dizer que nós estamos na luta. É, queria passar um vídeo aqui semana passada, mas como sou uma pessoa que acata a autoridade por orientação aqui do procurador, resolvi não passar, mas assim, não posso deixar de dizer para a população de Anchieta, e vou dizer mais, a TV Câmara, o Facebook, a gente atinge muito mais do que a cidade de Anchieta. Como que nossos valores estão distorcidos? Como que nós precisamos aprender a respeitar nosso semelhante, a mudar nosso ponto de vista? Hoje, porque a pessoa tem uma opinião diferente da minha, eu me vejo no direito de criticar, de debochar, de agredir, de ofender. Então, assim, acredito que o nosso país vive uma das piores crises morais da história. É, e aí eu conclamo aos cristãos, católicos, evangélicos, que pensem e repensem suas atitudes no dia 7, né? Porque há poucos dias atrás tivemos uma marcha, nada contra, cada um tem sua opção, cada um tem a sua coisa, mas as pessoas estavam sentando em crucifixo. Eu não sou católico, mas me senti ofendido com aquela atitude, né? Então, o nosso país precisa de um choque de ordem, não é um choque de nós contra eles, não é um choque de guerra, não é um choque de morte, é um choque de ordem, né? E acredito cegamente, sei que sou criticado pela minha postura, mas nós só temos um caminho a seguir no dia 7, né? É voltar numa pessoa íntegra, numa pessoa que com 28 anos, e eu não estou pedindo voto aqui para essa pessoa, estou pedindo que vocês pensem, todos que estão sendo alcançados hoje por essa fala, que vocês pensem, uma pessoa com 28 anos de vida pública, são 336 meses de vida pública, que não conseguiram achar uma podridão, não conseguiram achar um crime, não conseguiram achar um ato de corrupção. Então, eu gostaria que a população que está nos ouvindo pensasse que os líderes evangélicos, os líderes católicos, né, que orassem, rezassem por esse momento que o país vai atravessar, e que as pessoas não formassem opinião porque a mídia vem dizendo, formassem opinião por estudos, por procurar saber quem são as pessoas, né? Então, assim, isso era algo que eu queria falar semana passada, queria passar um vídeo aqui, mas volto a dizer, respeito, a Procuradoria da Casa me aconselhou a não fazer, e eu respeito muito os procuradores aqui, e optei por não fazer. Quero concluir minha fala lendo aqui um ofício que eu recebi do amigo Isaac de Maimbá, dizendo, assunto, agradecimento pela ordem de serviço da cozinha vestiário e revestimento de grama do campo de futebol da comunidade de Maimbá. A vida é feita de belos de desafios e obstáculos, e precisamos superar se quisermos vencer. Para superá-los, são necessários parceiros que acreditem no desafio e na capacidade de sairmos vitoriosos, no desejo de trazermos alegria para a nossa comunidade. Diante disso, a comunidade do bairro de Maimbá
vem por meio desse agradecer ao Poder Executivo e Legislativo, ao senhor prefeito Fabrício Petri, aos, em especial aos vereadores Renato Lorenzini, Sérgio Luiz Jesus, Richard Costa, Tereza Mesato, pela presença na participação da ordem de serviço da reforma dos mesmos na comunidade Maimbá, realizado no dia 17 às 9 horas da manhã. E todos aqueles que estão envolvidos no desenvolvimento dessas ações. Eu queria dizer assim, que essas ações foram uma das primeiras ações que eu participei, que eu fui convidado para participar de uma reunião do TAC, junto com o promotor da cidade, e o assunto era exatamente esse, era a situação dessa obra de Maimbá. Lá no comecinho do mandato, se eu não me engano, em fevereiro de 2017. Né? Então, ficamos muito felizes quando a comunidade sente a presença da administração pública e dos investimentos feitos. Esta obra vem de encontro ao projeto social de nossa comunidade, o qual objetiva ocupar nossos jovens, crianças e adolescentes com atividades esportivas, já que nosso bairro é vulnerável e pelo esporte queremos ganhar nossa juventude, livrando da ociosidade e do perigo da marginalidade. Essa é outra ação que eu acho importantíssima, é a comunidade ter eventos sociais, ter trabalhos sociais para envolver o jovem e, dessa forma, a gente conduzi-los de uma forma correta para um caminho melhor. Uma parte, vereador. Perfeitamente. No caso, a gente, né, nós fomos convidados, todos os vereadores, né, foram convidados. Eu acho que a gente está vendo, né, que, claro, demorou, sim, a questão, né, já são, tem quase 1 ano e 9 meses, né, de governo, mas a gente vê a preocupação em estar fazendo tudo com planejamento e não fazer simplesmente lançar uma obra, mandar uma ordem de serviço e dar uma ordem de serviço sem ter o comprometimento de terminá-lo, como já foi feito outrora. Então, a gente está vendo a questão, o prefeito está sensibilizado, sim, entendeu, as demandas da sociedade, já sinalizou, né, já falou até que já foi feita até a licitação lá, já terminou, já tem até a empresa vencedora. Daqui a pouco vai estar dando ordem de serviço também na reforma da escola lá de Jabaquara. É um anseio daquela comunidade também. E Maimbá também, ele pegou e falou e assumiu, né? Foi o compromisso dele. E ele já sinalizou que ele já está fazendo, já está procurando para fazer a tão sonhada creche, que começou, não terminou. E a gente está vendo essa questão do comprometimento. A gente sabe que, às vezes, podem até achar, igual foi falado, né, semana passada, ah, tem dinheiro em caixa, dinheiro em caixa, dinheiro em caixa. Tem, sim. Né? O dinheiro tem as contas vinculadas, eu fui lá, sentei até com o Dirceu, ele estava me apontando. Né? 22 milhões, tem parte que é dinheiro, né, que é de conta vinculada, que são aquelas contas vinculadas que é da saúde, da educação. Tem também a questão das APAs, né? As contas que são de táxi feito pelo Secretaria de Meio Ambiente. Então, a gente está vendo, sim, um empenho, entendeu, da administração e de estar trazendo essas benfeitorias, de estar começando a soltar essas ordens de serviço, justamente visando o comprometimento e o povo de Anchieta. Então, parabéns à comunidade de Maimbá, que vai receber essa bela obra. E, se Deus quiser, a gente vai estar lá voltando, justamente para dar a tão sonhada creche da ordem de serviço, para estar continuando e terminando aquela obra. Obrigado, vereador. É exatamente o que eu queria dizer, né? Para a população de Anchieta, e aqui nós temos de Maimbá, a comunidade, nós temos aqui duas lideranças, temos o Isaac, temos o Silvinho, não sei se tem mais alguém de Maimbá aqui, mas, assim, dizer para quem está nos ouvindo de Maimbá, que não participou ontem da ordem de serviço, né, que o prefeito garantiu que ou com recurso estadual ou com recurso público, antes de findar o mandato... Esgotou o tempo. Concedo tempo para o vereador concluir as palavras. Obrigado, presidente. Antes de esgotar o mandato dele, que a obra da creche e provavelmente daquela rua ao lado do campo ali, daquela Vila Olímpica de vocês ali, vai ser realizada. Então, assim, eu espero, né,
estar presente, igual o Serginho falou, não só na ordem de serviço lá, mas eu quero ter o prazer de estar naquela comunidade no dia que essas obras forem entregues, até porque a liderança comunitária lá algumas vezes já me cobrou em relação a essa creche, e já tive alguns momentos com o prefeito exatamente cobrando isso aí. Então, eu quero estar lá na entrega, não só da Vila Olímpica lá, né, porque eu não considero aquilo um campo de futebol, eu considero a Vila Olímpica, e também da rua, né, ao lado, e, se Deus quiser, o mais rápido possível, da creche em Maimbá. Boa noite a todos, obrigado pelo tempo, presidente. Boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador. Silvinho, importante, não, nem é permitido essa interação, mas é só para complementar, o poder público, aliado ao anseio da sociedade civil, ouvir o clamor da sociedade civil, mesmo que não cite no momento, né, de solenidade, mas a comunidade está acompanhando e está vendo que a comunidade está participando e por isso que está acontecendo. Então, parabéns à comunidade e também à administração pela sensibilidade de estar atendendo este anseio. Pela ordem, então, a palavra do vereador com Zé Maria. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Só como o nosso colega ele está com um probleminha no joelho, que o senhor conceda, se for da vontade dele, ele falar sentado, até porque vai ajudá-lo. Pois não, concedido. Obrigado, Robinho, mas dá para vontade. Dá para aguentar aqui, obrigado pela intervenção aí. Mas hoje eu gostaria de começar a minha fala dando boa noite ao nosso presidente, cumprimentando o presidente, cumprimento meus colegas. Gostaria, sim, de cumprimentar a secretária Márcia, ao Isaac, ao Silvinho, cumprimentando vocês dois, eu cumprimento toda a comunidade de Maimbá, ao ex-vereador Carlinho, e gostaria de cumprimentar de modo especial ao professor Roberto. Professor Roberto, eu sei da sua participação intensa no Conselho da Merenda do município, mas também sei da sua participação intensa na construção de um município que nós temos hoje, com Conselho de Meio Ambiente, Conselho de PDM, Fórum de Ubu, falas, grandes lutas junto com a gente, no Corema e no Condema, para transformar algumas situações que foram dada a esse município como castigo de uma usina que se instalou no nosso município, que era Samarco. Eu digo castigo porque todo progresso tem seu preço. E foi trago para o nosso município muita poluição, muita dor de cabeça, e essas dor de cabeça a gente, junto com o promotor de justiça, doutor Marco Antônio Nogueira, conseguimos trazer, com muito sacrifício e com a participação intensa de professor Roberto, dona Hilda, Peninha de Maimbá, Silvinho, Devegildo, Adi Brunini, que Deus o tenha, também estava nessa luta. A gente, junto, construímos como sociedade civil aquilo que precisa acontecer na sociedade como um todo, de participação, de trabalho, nas necessidades que o município tem na área ambiental, na área da saúde, na área da educação.
E sim, enfim, em todas as áreas. Por isso, professor Alberto, gostaria que essa casa desse uma salva de palmas por todas essas participações sua no município de Anchieta. Gostaria de falar aqui também de um requerimento que fiz ao município, a Paula Lozada, pedindo a ela que... Porque a gente, no dia a dia, a gente é perguntado, questionado, e às vezes a gente pega a gente meio desprovido de algumas situações, por isso eu pedi que mandasse como requerimento a relação das pessoas que participam dos conselhos, a relação dos conselhos, como estão, se estão legalizados ou não, o que falta, para que a gente possa, assim, quando a sociedade vir cobrar da gente, a gente ter algumas respostas para poder também estar dando para a sociedade. Gostaria também de parabenizar todos os voluntários que, numa ação espontânea, uma ação assim, muito boa, de mais de 50 pessoas, com a participação da Secretaria de Meio Ambiente, com a participação da JC Lima, com a participação de algumas entidades da sociedade civil, com a participação dos nossos gabinetes, de alguns gabinetes que foram lá na coleta de lixo nas praias de Castelhano, Boca da Baleia, Paraty, Guanabara. No sábado, recolhemos, por incrível que pareça, infelizmente não pude, não deu tempo de fazer um trabalho aqui de foto, uma caçamba toco, cheinha, até em cima, de plásticos. Imagina num trecho assim, muito pequeno, muito pequeno. E, por felicidade minha de ter colocado um projeto de lei no ano passado, onde fala da semana do mutirão de limpeza, calhou de estar no mesmo dia em que a secretaria promoveu uma ação, que é uma ação mundial, de limpezas nas praias de Anchieta. E que, se Deus quiser, em breve, terão, através dessa lei, várias outras ações no município para poder estar conscientizando e trabalhando o lixo no meio ambiente como um mal que acaba com muitas coisas, com vegetações, com lençóis de água, com praias, enfim, traz vários problemas para a sociedade e que a gente tem que trabalhar no trabalho de conscientização para poder rever essas questões e a sociedade começar a se apaixonar. Eu falo muito de paixão, porque normalmente as pessoas que trabalham com o meio ambiente se apaixonam quando vê um animal sendo salvo porque aquele local foi tratado, quando você vê uma nascente sendo recuperada, voltando a jorrar água pelo tratamento de reflorestamento. Então, tudo isso são questões ambientais. E é preciso que nós, sociedade, nos demos conta disso para poder vivermos um futuro melhor para nós e para nossos filhos, netos, né, com certeza. Mas eu gostaria também hoje de falar aqui, de modo especial, dos empreendedores do nosso município. A gente vê muitas reclamações, muita procura em nossos gabinetes, pessoas desesperadas. O município, às vezes, fala muito em problemas. Mas a gente vê a resposta, sim, de algumas pessoas do nosso município, não estou aqui tirando o mérito de quem empreendeu, fez empreendimentos aqui no passado, mas, assim, recentemente, eu estava fazendo um apanhado só da minha comunidade, mais ou menos gera hoje, com pequenos empreendimentos, em torno de 50 a 60 empregos. Porque acreditaram que não poderiam ficar esperando a Samarco voltar, ou outra empresa voltar, para poder
dar sustentabilidade à sua família. Então, eu gostaria de citar alguns exemplos aqui de algumas pessoas, que, desses que eu estou falando, são aqueles que eu conheço, fora outros que tem no município, que a gente vê que tem empreendimento, mas eu não conheço bem. O Alex, do Amarelinho ali, né, abriu um restaurante para ele, está aí funcionando também, é da comunidade de Belo Horizonte. O Levesildo Júnior, com Eco Popa, trabalhando muito bem, distribuindo popas em alguns lugares e sustentando mais de 6 pessoas em casa, com o seu rendimento. Espaço Verde, um local lindo, do pé do Monte Urubu, onde também é alugado para eventos. É, Society Imperial, onde várias pessoas aqui conhecem a importância daquele restaurante no município hoje. Muitas pessoas vão lá, porque é um lugar muito belo. É, a distribuidora aqui, Sede do Pote, tudo isso pessoas da comunidade de Belo Horizonte. A pessoa de Edson, Hermes, e seu filho Igor. Reginaldo, a pessoa de Guarapari, que veio morar em Belo Horizonte já há muitos anos e resolveu agora fabricar sua cachaça. Está lá também, de vento e pouco, gerando emprego na comunidade. Arquelau Estefano, da Fazenda Pitina, com produtos de açaí, gerando também lá em torno de 7 a 8 empregos. É, o Amarildo, com sua fábrica de tapioca, fazendo mais de quase 3 mil tapioca por semana. Tem o Alberto, na fabricação de rapadura e também de tapioca e farinha. Então, são pessoas que encontraram jeito de lidar com a situação difícil que nós estamos passando. E isso a gente tem que parabenizar. Isso a gente tem que valorizar. E eu gostaria hoje de fechar a minha fala aqui com a outra pessoa que, eu estando num restaurante, na semana passada, vi uma embalagem de chocolate linda. Além do produto ser muito bom, de uma higiene perfeita, vi também que a pessoa, além de preocupar em fabricar o produto, se preocupou com a identidade do município. Falando das ruínas, do santuário e de outras coisas do município. E ainda convidando a comunidade, o município, a visitar o seu espaço, que é a fábrica de chocolate Cacau Anchieta, na pessoa de Gabriel Vitorasso. E eu gostaria de pedir permissão a vocês e fechar minha fala aí, hoje, apresentando os produtos que ele fabrica em nome de todos os empreendedores do município de Anchieta, com a permissão de vocês. Pois não, vereador. Se não conseguir, a gente pode passar para... Está passando na outra deles aqui. Gente, eu gostaria que você desse uma pausazinha aí. E que todos voltassem para a TV ali, porque eu acho que deu algum problema na... Mas naquela TV ali...
estava sendo passando a apresentação e fecho a minha palavra mostrando ali na TV dos fundos ali o empreendimento da Cacau Anchieta. Muito obrigado, fique com Deus. Pela ordem. Pois não, vereador. Primeiro, parabenizar, Zé. Acho bacana esse tipo de trabalho, valorizar o empreendedor local. Meus parabéns. Pedir perdão ao professor Roberto, eu acho que o senhor não estava aqui, ou se eu não vi, o senhor deve ter saído, que eu sei que o senhor é um dos responsáveis também, não só por aquele TAC lá, né, daquela obra, um dos pioneiros, mas por outros inúmeros aqui junto a Samarco em benefício da nossa sociedade. Me perdoa de ter esquecido de não ter mencionado. Só para registrar, na TV ao vivo o vídeo passou, tá, Zé? Eu ia solicitar para passar novamente, mas passou nesse, Thiago? Ok. Pela ordem, então, palavra com o vereador Renato Lorenzini. Mesa diretora, colegas vereadores, quero cumprimentar a secretária Márcia, secretária de Educação, muito obrigado pela presença, acompanhada da sua equipe. Quero cumprimentar os nossos internautas e a todos vocês que estão aqui neste plenário, meu boa noite. Quero começar a falar sobre a fala do professor Roberto, que veio hoje aqui já começar a prestar conta, não é isso, professor? Professor Roberto, que já tem 8 anos como presidente, no conselho do CAI, do Conselho de Alimentação Escolar, essa pessoa, essa liderança que Anchieta ganhou e que vem trabalhando para cada dia melhorar a merenda escolar, para melhorar a vida dos alunos e a vida da população de Anchieta também. E eu fico feliz, Roberto, que você citou aqui um trabalho que nós fizemos juntos, os vereadores Renato, Tereza, Serginho e Richard, quando nós propusemos a lei que dispõe sobre a coleta e o armazenamento das amostras de alimentação, não só nas escolas, mas nas escolas, nas cozinhas industriais que houver no município, e também nas unidades de saúde, quando tiverem suas cozinhas. Por quê? Bem disse aqui o senhor, naquele momento em que nós fizemos esta lei, não foi pensando em punir o conselho, não foi pensando em punir a secretária ou a escola, mas foi para dar exatamente segurança para o conselho, para a secretária, para a diretora, para a cozinheira, para não acontecer o que aconteceu. Ninguém, não ficou provado se foi culpa ou não da servente ou das serventes. E se a gente guarda uma amostra, que não, algumas pessoas disseram, vai guardar uma panela de arroz. Não, não é isso. É uma quantidade mínima, em que, se Deus quiser, nós não vamos ter mais esse problema, mas se tivermos, nós teremos a prova para saber se de fato é ou não a merenda que fez mal, né, para a criança, para o aluno. Então, é um passo importante, parabéns ao professor Roberto, que fez esse trabalho durante esses 8 anos no Conselho de Merenda Escolar, com muita lisura, com muita transparência, sempre procurando a Comissão de Educação, a qual eu sou presidente, professor Robinho e
e o vereador Giovanni fazemos parte, e sempre nos orientando, sempre tirando as nossas dúvidas. Muito obrigado pelo seu trabalho, em nome do município de Anchieta, todo esse tempo que o senhor dedicou à educação no município de Anchieta. Quero também falar sobre a ordem de serviço ontem lá do campo em Mambá. O ofício que o Isaac mandou para o Richard, eu também recebi, e eu quero aqui agradecer a comunidade, Silvinho, que também estava lá, né, pessoa que também batalhou por aquilo lá, professor Roberto, a associação. Nós estivemos lá no gabinete itinerante, e uma das nossas demandas também foi essa, que a gente fizesse uma intervenção ao executivo para que a gente pudesse ter a retomada daquela obra, para que a gente tenha lá à disposição um centro esportivo para aquela comunidade que tanto tem talentos naquela comunidade. Eu quero aproveitar aqui para pedir ao secretário Renan Paiva que ele possa, né, já ir estudando com a comunidade, sentando com a comunidade, para a gente ter de fato lá uma extensão dos projetos de esporte que nós temos aqui na sede do município. Nós fizemos isso para Recanto Sol, porque a gente viu a necessidade disso lá, e estamos pedindo também para Mambá, porque a gente sabe da garotada que tem lá, da juventude que está lá com garra para fazer esporte daquela comunidade. Então, que o secretário também, enquanto a obra, que vai durar em torno de 90 dias, fica pronta, o secretário possa, então, cuidando dessa burocracia, para a gente ter essas modalidades lá à disposição da comunidade de Mambá. Quero também falar aqui o nosso registro, dizer do nosso registro e da nossa alegria de ter participado da 13ª moda de viola que aconteceu em Alto Joeba no final de semana passado. Muita gente passou por lá e a gente aqui quer registrar os nossos agradecimentos à comunidade, à Secretaria de Turismo, ao prefeito Fabrício, que tem trabalhado essas festas não somente como festa, mas como um momento cultural de lazer, onde as famílias se encontram, onde o meio rural possa mostrar o que de bom a gente tem lá para cima. Então, quero parabenizar na pessoa do Renato Bono, e do Rosinelli Bernardi, que são as pessoas que ficaram responsáveis, e toda a comunidade, a associação, que ficou responsável pela festa de Alto Joeba. Mais uma vez, sucesso à festa naquela comunidade. E, para finalizar, eu quero... presidente, falar aqui de um tema muito importante, um tema que no ano passado nós aprovamos aqui nesta casa, hoje é uma lei 1253/2017, que instituiu a semana de conscientização sobre a doação de órgãos no município de Anchieta. Essa semana nacionalmente é comemorada no final desse mês. Isso, ela é levada à população a uma reflexão da importância da doação de órgãos na vida de quem mais precisa e na vida das pessoas que, naquele momento de tristeza, têm solidariedade para fazer a doação e salvar vidas. Nós aprovamos essa lei o ano passado. Nós fizemos um pequeno movimento o ano passado, mas esse ano a gente quer fazer um movimento com o apoio da Câmara Municipal, da mesa diretora, do presidente, da Prefeitura de Anchieta, através da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Educação, também do Grupo Teatro Reirigitiba e da Associação Providas, que é a Associação de Doadores e receptores de órgão no estado do Espírito Santo, a qual nós vamos mais uma vez ter a honra, e eu já quero convidar vocês, convidar quem nos ouve, para participar conosco. Nossa semana vai começar no dia 24 de setembro, na próxima segunda-feira, com o cinema, o Cineclube, lá na sede do Teatro Reirigitiba. Nós vamos ter um filme exibido que se chama Coração e Alma, a partir das 19 horas, então lá no Teatro Reirigitiba, na sede deles, uma parceria com a Thelma, com o Grupo de Teatro Reirigitiba. O cineclube desse mês vai ser esse filme, onde vai
passar para a população, mostrar para a população a realidade e a dificuldade, muitas vezes, da população entender que é importante fazer essa doação, que é importante salvar vidas, que é importante, acima de tudo, conversarmos com a família, conversarmos com a população, para conscientizar dessa importante ação de solidariedade que nós, mesmo depois de mortos praticamente, né, com morte cerebral, nós podemos ainda salvar 7 vidas. Então, no dia 24, nós temos a sessão do filme. No dia 25, e aí eu quero fazer a convite a todos os meus colegas vereadores, aos gabinetes, à presidência, à parte administrativa dessa casa, a importância de uma palestra que nós vamos ter aqui com o seu Adalto Vieira, que é o presidente da Pro Vidas, sobre a doação de órgãos. Eu já vi a palestra de seu Adalto, é muito show, é muito legal. E nós já vamos ter, a pedido da Escola Viva, do município de Anchieta, 3 turmas aqui do último ano que tem na Escola Viva, que faz um trabalho de saúde na escola para vir aprender um pouco mais com o seu Adalto. Então, quero convidar os vereadores, nossos assessores, convidar a população de Anchieta para no dia 25, na terça-feira, às 10 horas da manhã, a gente possa estar aqui para a gente ouvir essa palestra e tirar as nossas dúvidas também sobre esse tema. No dia 26, na quarta-feira, é o dia D contra a hepatite. Nós vamos lá no CEL, a Secretaria de Saúde vai fazer testes rápidos no CTA, ao lado do CEL. O que é isso? É para fazer os exames de hepatite. Muitas pessoas não sabem que tem um problema e muitas vezes podem rapidamente serem tratados e aí não ter um problema maior no futuro. Então, o dia 26 é o dia D, esses exames eles são feitos todos os dias, é só procurar o CTA, mas nesse dia em especial, para a gente marcar a importância do cuidado com a saúde. E do dia 24 ao 28, que é a semana toda, nós vamos ter todas as unidades aí colocando as informações, orientações, nós vamos decorar também aqui a câmara, as luzes a partir de segunda-feira vão ser verdes, porque é a semana do verde. O verde para a gente marcar que a gente pode salvar vidas. E eu gostaria, então, de que todos nós, população, funcionários, vereadores, a gente pudesse utilizar dessa semana, não só dessa semana, mas em especial essa semana que vem, para a gente discutir com a nossa família. Porque naquele momento mais difícil, a gente não tem cabeça para discutir se vai ou não liberar órgãos para salvar outras pessoas. Mas se a gente conversa antes, se a gente entende como é que a coisa funciona, a gente vai poder fazer isso melhor. Então, convidar a população de Anchieta, aos vereadores, essa casa, para a gente estar aqui nessa semana fazendo todo esse trabalho, toda essa discussão. Muito obrigado, boa noite a todos. Pela ordem, palavra do vereador professor Robinho. Excelentíssimo senhor presidente, colegas vereadores, do público presente, ressalto aqui a presença da nossa secretária de Educação, Márcio Gonçalves. O Beto Calimã, ele falou da importância e como que a senhora tem tratado a questão da educação, sobretudo com muito diálogo. E eu gostaria de acrescentar que, além do diálogo, a senhora tem demonstrado muita transparência. Então, eu parabenizo e pela condução, porque nós sabemos que o trabalho à frente daquela pasta é um trabalho árduo, mas foi atribuído para a pessoa que tem condições e competência para estar gerindo aquela importante pasta. Vem cumprimentar e parabenizar o professor Roberto. Nós sabemos da importância de um conselheiro que às vezes é tratado como chato, como enjoado, mas essa luta é em prol dos nossos munícipes. Então, eu parabenizo a sua luta, sua trajetória ali à frente deste conselho e estenda também a todos que passaram lá, todos que compõem o CAI. É super importante essa participação. E é importante também ressaltar e dizer que
são voluntários, porque às vezes as pessoas acham que vocês estão lá defendendo os interesses do nosso povo e que vocês recebem uma quantia. Né? E vocês estão lá de coração, sendo a voz daquelas pessoas que às vezes não podem falar. Então, eu parabenizo o professor Roberto. Também parabenizar o Vinícius, presidente da CDL, nós que estivemos lá no seu empreendimento. Ele é um excelente profissional na área da comunicação e a gente ficou feliz e satisfeito pelo seu trabalho que você tem feito aí nas redes sociais. Hoje, inicio falando em relação à situação dos furtos no centro dos idosos. Nós sabemos que a secretária de assistência social, ela tem feito algumas intervenções, mas essas intervenções não têm sido suficientes. As pessoas têm adentrado aquele centro e isso tem causado alguns transtornos àquelas pessoas que precisam daquele ambiente. Ficamos sabendo essa semana que levaram vários itens e itens importantes para o dia a dia dos idosos. Então, conclamo para que a secretária tome providências cabíveis nessa questão. Também não posso deixar de falar, alguns colegas aqui já mencionaram, em relação à questão da falta d'água em Jabaquara e Limeira. Nós ligamos hoje para o secretário de Infraestrutura, o Léo Português, ele depois nos retornou, garantiu que amanhã essa situação estará resolvida. Porque, segundo ele, foi comprado um motor, e esse motor veio com defeito, mas o povo está sendo atendido com carro-pipa. Então, esperamos, o quanto antes, que essa população seja beneficiada com a questão da água, porque nós sabemos que, hoje, ficarmos sem água, nós ficamos sem sanidade, sem a questão de higiene, então, isso nos compromete o nosso munícipe. Então, esperamos que o secretário resolva essa situação o quanto antes. Fique à vontade. Cumprimentando aquilo que você gostaria de estar falando, também recebi algumas ligações da comunidade de Limeira, também tive com o Léo hoje, e ele explicou também que a bomba que foi levada para Cariacica estaria retornando para a comunidade hoje, mas, se eu não me engano, na hora de colocá-la, teve um novo problema. E também a mesma coisa que amanhã estaria solucionando esse problema da água da comunidade de Jabaquara e Limeira, sendo que essa bomba foi instalada na beira-rio, que joga lá para a estação de tratamento para poder atender as duas comunidades. Então, quer dizer, realmente é muito preocupante, e a gente pede até assim, que reveja a necessidade de comprar uma bomba de reserva para poder, na hora que acontecer isso, estar assim atendendo as duas comunidades, que são duas comunidades muito grandes, que às vezes um carro-pipa, dois, três carro-pipa, não resolverá o problema das duas comunidades. Muito bem. Também não posso deixar de mencionar e parabenizar a administração que deu ordem de serviço ontem da creche de Mãimbá. Isso é uma situação que foi muito cobrada aqui do campo. O campo, a creche é uma promessa que vai ser revista o quanto antes. Mas nós temos ali uma atenção muito especial, temos que dar uma atenção muito especial em relação à creche. Por que da creche? Porque nós, até já em conversa aqui, na primeira vez com a secretária de Educação, pedimos uma intervenção nesse sentido. Por quê? Porque nós sabemos das condições do nosso povo de lá. Também pedimos em relação à creche de Jabaquara, que foi falada aqui para o Serginho, que é um compromisso do prefeito, não é isso? E porque, se nós fizermos uma visita lá, nós vemos lá a condição que estão aqueles alunos. Então, fiquei feliz em saber dessas notícias e esperamos que o prefeito, através também da secretária, resolva essa situação o quanto antes, porque a situação também da creche de Jabaquara é uma questão que merece uma atenção especial. Muito obrigado e boa noite. Pela ordem, palavra com o vereador Alexandre Assad.
Quero saudar a mesa, nobres colegas, todo o público aqui presente, aqueles que nos assistem via web. Uma boa noite. Professor Roberto, o senhor esteve aqui hoje nessa tribuna para agradecer a esta casa pelo empenho na aprovação de legislação que ajuda no controle de qualidade da merenda do nosso município. Mas, na verdade, somos nós que temos que agradecer ao senhor. É Anchieta que tem que agradecer ao senhor, pela forma abnegada, magnânima, com a qual o senhor tem, durante todo o tempo, como morador desse município, se dedicado às causas comuns aqui do município de Anchieta. Seja à frente do Conselho de Alimentação Escolar, ao qual o senhor agora encerra seu mandato, sua participação, mas que teve uma atuação brilhante, seja em outras pautas, junto à sociedade civil organizada desse município. O senhor sempre foi um lutador, o senhor sempre esteve à frente de questões de interesse comum aqui no nosso município. Então, por isso, eu gostaria de parabenizá-lo e, mais uma vez, o senhor sabe que estamos lá à disposição para sempre atendê-lo. Gostaria de parabenizar a comunidade Alto Oeba pela realização da 13ª edição da já tradicional Moda de Viola ao Pé da Serra, evento mais que consolidado, mas que faço aqui um parênteses, uma sugestão, como já tinha feito aqui em outras sessões, de que esse evento seja repensado para que seja realmente transformado num produto turístico, que se trabalhe ali políticas públicas que estimulem ao morador a investir em estabelecimentos de hospedagem e alimentação, porque aí sim poderemos, Richard, aproveitar esse evento em toda a sua potencialidade que ele tem de deixar recursos na comunidade. Mas, mesmo assim, parabéns à comunidade, aos organizadores, o evento estava, mais uma vez, belíssimo e de muito bom gosto. Quero parabenizar também a comunidade Dois Irmãos de Olivânia pela caminhada ecológica do Monte Jaxabe, que aconteceu no domingo, ao qual pudemos participar, uma caminhada num lugar belíssimo, que eu ainda não conhecia, que me surpreendeu e que mostra a potencialidade do nosso agroturismo, do nosso ecoturismo, a quantidade de locais belíssimos que temos nesse município a serem explorados, a serem trabalhados. Esse é mais um, o Monte Jaxabe, um lugar muito lindo, do qual você tem ali uma visão extraordinária do mar e da montanha, de todo o Vale do Corindiba. É um evento que vale a pena ser muito bem trabalhado, e é um evento que tenho certeza que vai crescer para os próximos anos. Mandar um abraço para meus amigos lá da comunidade, que estavam lá presentes, o Luizinho, o Marquinho, meu amigo Beto Sena, estava lá caminhando com a gente. Então, parabéns a toda a comunidade, valeu muito a pena participar dessa caminhada. Quero parabenizar aqui meu amigo e jovem liderança da comunidade de Mambá, nosso amigo Silvinho. Te parabenizar, Silvinho, pela sua participação na articulação desse termo de ajustamento de conduta que resultou na assinatura ontem da ordem de serviço ali das obras do campo. A gente sabe que essa articulação está sendo feita e com sua participação desde 2005, tem muito tempo. E hoje, graças a Deus, chegamos a um resultado satisfatório, mas não poderíamos deixar de citar aqui a sua importante, Silvinho, participação. Parabéns à comunidade Mambá, parabéns, Silvinho. A Cezan, mais uma vez, deixa o munícipe de Anchieta na mão, meu amigo Vinícius. Essa empresa, que vem pleiteando nesta casa a renovação de seu contrato de concessão para exploração dos serviços de água e esgoto por mais 30 anos, mais uma vez deixa o município anchietense a ver navios. Tivemos falta d'água durante essa semana, durante 2 dias, por um problema no sistema da empresa, e vários bairros aqui da cidade ficaram sem água. É dessa forma, senhora Cezan, que a senhora quer atuar pelos próximos 30 anos em Anchieta? É com essa incompetência, essa inoperância, que a senhora acha que essa casa vai conceder à senhora a licença para estar aqui usando o nosso sistema de água e esgoto a seu bel prazer?
e o munícipe anchietense fica mais uma vez sofrendo com a inoperância, com a baixa qualidade dos seus serviços, mas não vai, não vai. A Cesan, ela vai ter que, de forma criteriosa, provar por A mais B que ela tem condições de prestar um serviço melhor do que o que é prestado hoje. Porque da forma como está sendo feito, esse projeto de lei que autoriza essa concessão não vai passar nessa casa. Não vai passar. A população de Anchieta pode ter certeza, confiança, que temos aqui pessoas sérias e que da forma como o serviço é prestado hoje, não aceitamos mais. Vai ter que melhorar e muito. Também falando de falta d'água, não poderia aqui deixar de citar o problema, como já citaram aqui alguns colegas, o Beto Calimã, o professor Robin, o vereador Zé Maria, da falta d'água nas comunidades de Limeira e Jabaquara. Fui procurado por ali alguns moradores que me fizeram essa reclamação de que estão sem água desde o domingo, hoje já estamos na terça-feira. Me parece que mandaram hoje a bomba para consertar, mas quando a bomba retornou para a comunidade, teve um outro problema. E a comunidade, as duas comunidades, continuam sem água. Mas o senhor sabia, professor Robin, por que as comunidades estão sem água? O senhor sabia, vereador Zé Maria, o senhor sugeriu que tem uma bomba de reserva, mas que a comunidade tem, na verdade, dois sistemas? São duas bombas? E que uma já estava queimada há muito tempo? E ninguém tomou providência? E ficaram acreditando na sorte, com uma segunda bomba, e quando a segunda bomba queimou, o que acontece? A população é punida. Então, o que está faltando, vereador Zé Maria, o que está faltando, vereador Robin, é planejamento estratégico. É ter um olhar mais cuidadoso, mais carinhoso para com os problemas das comunidades. É conhecer de perto o problema das comunidades. Uma parte, vereador. Pois não. Por conhecer aquele sistema de abastecimento de água das comunidades de Jabaquara e Limeira, porque lidei com aquela situação, sei dos dois sistemas, não sabia dessa informação que o senhor me passou. Mas o sistema que eu falo de bomba reserva é o sistema Beira Rio, porque nem o sistema da segunda opção não é capaz de sustentar as duas comunidades. Deve atender alguma porcentagem da comunidade, mas não atenderá as duas comunidades caso haja falta d'água, como houve, como está havendo lá. Então, essa sugestão que dei é que se colocasse uma nova bomba de reserva no sistema Beira Rio, porque é uma bomba assim, de alta, muito forte, com uma tubulação muito, muito grande, muito grossa, e precisa-se de uma bomba de muita potência para poder estar empurrando a água lá para o sistema de tratamento lá em cima, perto do cemitério. A sugestão. Alô? A sugestão do senhor é muito bem-vinda, vereador, e acredito que realmente tem que ser feita alguma intervenção nesse sentido. Mas o que quero dizer é que, se houvesse consertado a outra bomba, mesmo ela não podendo atender em sua totalidade as comunidades, mas você não ficaria sem água totalmente. Então, quer dizer, perfeito. O que acontece é que está faltando planejamento, está faltando visão, está faltando trabalhar com antecedência, antever os problemas, entendeu? Antes que eles aconteçam. Então, agradeço a todos pela atenção, me despeço aqui, essas são minhas palavras, uma boa noite e fiquem com Deus. Pela ordem, a palavra do vereador Giovanni Meneghel. Mesa diretora, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, ouvintes, uma boa noite a todos vocês. Quero iniciar minhas palavras parabenizando a CDL, através do meu amigo Vinícius, com o apoio da Prefeitura Municipal de Anchieta, realizou mais uma edição de Liquida, recebeu os números da CDL e do Vinícius, foi um sucesso, mostra que o evento está cada vez mais consolidado e é importante o município e nós estamos apoiando cada vez mais a iniciativa. Foram mais de R$ 300 mil em vendas realizadas nessa edição do Liquida, mais de R$ 30 mil em contratações de pessoal. Então, o evento foi um verdadeiro sucesso e a cada edição vai se superando. Tenho a certeza
que a CDL já está se organizando, juntamente com os 22 lojistas que participaram do evento, para realizar um liquida ainda melhor, que vai ter ainda mais sucesso do que esse que sucedeu. Parabenizar também o professor Roberto pelo seu empenho, sua dedicação ao município de Anchieta. Obrigado, professor. Só veio aqui agradecer aos vereadores, mas, como disse meus colegas, nós que temos que agradecer ao senhor, que sempre disponibilizou o seu tempo para estar debatendo e discutindo os interesses da população. Parabenizar a comunidade de Maimbá, que recebeu essa obra. E aí, assim, foi citado alguns atores aqui responsáveis por esse TAC, o professor Roberto. O Silvinho foi um grande guerreiro. Eu estive com o Silvinho no Ministério Público discutindo isso. E confesso que eu fiquei até impressionado como o Silvinho foi guerreiro e aguerrido junto ao promotor, cobrando dele providências para que essa obra, de fato, saia do papel e seja 100% concluída. Então, sou testemunha do quanto o Silvinho, junto ao Ministério Público, lutou, brigou para que fosse dada uma nova ordem de serviço àquela obra, aquela obra que já está paralisada há algum tempo, foi retomada agora, esperamos que, dentro do prazo previsto aí mencionado, de 90 dias, ela seja concluída e a comunidade de Maimbá e o entorno possa estar usufruindo de um belo patrimônio, no qual eu tenho certeza que vai colaborar para o desenvolvimento do esporte e lazer de Maimbá e as comunidades do entorno, já que é uma bela estrutura que poderá ser usada pelos anchietenses. Algumas semanas atrás, eu relatei nesta tribuna a situação que se encontrava as ambulâncias do PA. As ambulâncias do PA estão completamente precárias. Basta o cidadão anchietense ir ao PA e vai constatar isso. O gerador do PA, que é um gerador de linha, de ponta, top, também está necessitando de manutenção. Não funciona mais no automático, é necessário ligá-lo de forma manual. Também está de forma precária. A estrutura do PA, eu gostaria até de convidar o vereador Renato Lorenzini, o vereador Robinho, para que nós possamos, pela Comissão de Saúde, fazer uma visita ao PA, porque a estrutura do PA, a gente visualiza, e a cada dia nós recebemos mais reclamações de que não tem janela. Passa a passar pela rua e vocês vão ver muitas janelas sem vidro, sem janela, o teto está todo caindo, a estrutura está completamente danificada e precária. É vergonhosa. Eu tenho vergonha de, como vereador, chegar ao PA e ver naquela situação. Eu me sinto envergonhado, porque a situação está, de fato, calamitosa. Se não bastasse isso tudo, agora deixo o PA sem raio-x. Olha, nós, vereadoras, tivemos aqui há pouco menos de um mês uma reunião com a diretoria do hospital, juntamente com o superintendente do MEPS. E a pauta era aquisição de um aparelho para fazer exame no ouvido, e aí o outro assunto era um recurso que está em conta para aquisição de um aparelho de raio-x. E a preocupação do hospital é justamente a seguinte: o aparelho de raio-x do hospital tem mais de 20 anos. Tem 20 anos o aparelho. É completamente arcaico o que está lá. Não dá mais para ficar com aquilo. E a diretora foi bem clara, disse: olha, uma grande economia hoje para o hospital é tirar aquele aparelho de raio-x, porque eu gasto mais de 8 mil reais por mês de manutenção com aquele aparelho. É muito dinheiro o que é gasto. E um novo aparelho custa, em média, aí 250 mil reais. Existe dinheiro em conta, história essa que eu vou relatar em outro momento. Mas deixaram o pronto atendimento do município sem raio-x. Pegaram os técnicos e colocaram lá no hospital. Olha, aumentaram a demanda de raio-x num aparelho que é arcaico. E a diretora, que antes de receber essa demanda, tinha nos alertado que ela estava extremamente preocupada, porque o aparelho pode parar a qualquer momento. E aí o município, que tem uma arrecadação de mais de 40 milhões de reais na saúde, mais de 40 milhões de reais na saúde, corre o risco, do dia para a noite, de ficar sem ter condições de fazer um raio-x. O aparelho do hospital pode parar a qualquer momento. Basta os munícipes irem lá, primeiro terão a dificuldade
de fazer raio-x, porque serão atendidas as urgências e emergências, as internações. Eu quero ver se os raio-x de formas eletivas, que chamamos, serão executados. Mais do que isso, independente disso, como se deixa um pronto atendimento sem raio-x? E colocam tudo num aparelho que, de 20 anos que vive dando um problema. Me desculpe, essas pessoas não estão tendo um mínimo de responsabilidade com o cidadão anchietense. Com a parte, vereador. Claro, vereador. Eu estive até conversando justamente essa semana com a Geodete, e ela falou que 3 meses antes de vencer o contrato foi feita a licitação, só que aí por cargas de... foi de recurso, né? Não, então, a segunda colocada pegou, entrou com recurso, já está em fase, já, eu acho que até o último recurso agora, justamente para estar fechando essa licitação e já está colocando, porque quem ganhou foi a mesma que estava antes, a WR. Né? Aí a vereador, entrou... me desculpe, se foi a mesma, por que que não prorrogaram o contrato, então? Não podia, porque já tinha 60 meses já prorrogado. Se não podia prorrogar tudo, mais. Não prorrogaram o contrato. Não prorrogaram porque não podia prorrogar mais. Fizeram a licitação aos 45 do segundo tempo, como outras que fracassaram até os dias de hoje. Eu espero que a manutenção foi dita aqui na sessão passada, que foi resolvida. Eu espero que seja resolvido, porque, de fato, nossa frota está toda parada. Não Sim. adianta ficar aqui olhando para o passado, olhando para o retrovisor, dizendo o seguinte, olha, o ex-prefeito deixou a frota sucateada. Mas já estamos quase 2 anos de governo. Tão irresponsável quanto o ex-prefeito que deixou a frota sucateada, está sendo o atual gestor deixando a frota ainda sucateada. Então, assim, olha, não estão conseguindo licitar raio-x, estão fazendo a licitação ao segundo tempo, estão se tratando de vida. Agora, se quebraram o aparelho do raio-x do hospital. Como? Se quebraram o aparelho do raio-x do hospital, como é que vai ficar o cidadão anchietense? Vai ter que ir para Piuma? Depende, aí no caso, geralmente tem o consórcio. Como, vereador? Aí, o município não tem outro aparelho. No município só existe 2 aparelhos de raio-x. É o do PA e o do hospital. Sim. Se quebrar do hospital, o município não tem. Vai ter que ir para Piuma. Olha, com todo o respeito que eu tenho a Piuma, o cidadão anchietense, sair daqui para ir fazer raio-x em Piuma, olha, quando que um cidadão imaginaria que iria passar por isso? Mas agradeço, Vossa Excelência, por estar explicando a questão da licitação. Mas me desculpe, vereador, não tem justificativa. Deixar para licitar um aparelho de raio-x aos 47 do segundo tempo, olha, falei há pouco, vereador Rich. Falei há pouco, vereador Rich. Tem dinheiro e conta para comprar. Não é para terceirizar, não. Tem dinheiro e conta para comprar raio-x. Por que que não compra? Essa pergunta que eu me faço. Por que que não compra um aparelho de raio-x? Estão terceirizando ainda. Não é mais fácil comprar um aparelho novo, colocar lá no hospital, comprar outro aparelho novo, deixar lá no PA e aí... faça um contrato de manutenção, é muito mais fácil, vereador. Só as perguntas que eu me faço, do que não dá para entender. Tamanha irresponsabilidade. Um raio-x é um exame de imagem mais simples que pode ter em qualquer município. E nós deixarmos o nosso cidadão ficar sem esse exame, olha, me desculpe, para mim é uma irresponsabilidade tremenda e gigantesca da Secretaria de Saúde e do Prefeito Municipal. São essas minhas palavras. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Não havendo mais oradores. Pelo ordem, presidente, por favor. Pois não, vereador. Voltando ao assunto de água no município de Anchieta, eu só gostaria de frisar que, quando eu falo do sistema de abastecimento de água no município, não estou aqui em nenhum momento criticando a administração, criticando o secretário. Quando falei que trabalhei no sistema de abastecimento de água, fiz o meu dever de casa de pedir poços artesianos na maior falta de água que já houve nesse município. E isso eu parabenizo a administração passada, que tratou como causa séria no município, que foi a falta de água, colocando, se eu não me engano, 19 caminhões para abastecer o município de Anchieta. Foi aberto 16 poços artesianos, feito mais de 25 quilômetros
de sistema de água no interior. Então, a minha parte, quando estive na Secretaria de Infraestrutura, como servidor, fiz, e com muita honra servi o povo de Anchieta. Não havendo mais oradores inscritos, passamos então à ordem do dia. Senhor secretário, faço chamado dos senhores vereadores. Vereador Richard de Costa. Vereador presente. Kleber Pombo. Presente. Vereador José Maria Simões. Presente. Vereador Beto Calimã. Essa porrada hoje, né? Desculpa. Vereador presente. Sérgio Luiz Jesus. Presente. Vereador Tasso Brunoro. Presente. Vereador Robson Matos Santos. Presente. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorecini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Solicito a secretária que faça leitura dos projetos constantes da ordem do dia. Projetos em primeira discussão. Projeto de Lei Executivo número 28/2018, que dispõe sobre o pagamento de débitos tributários inscritos ou não em dívida ativa. Projeto de Lei Executivo número 37/2017, que dispõe sobre modificação da Lei Municipal número 341/1999. Projeto de Lei Complementar número 29/2018, o edifício da Estratégia de Saúde da Família SF3 Centro será denominado Rosemary Pires Vasconcelos Roveta, conhecido como Merinha, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Projeto de Lei número 91/2018, que institui os barcos de pesca artesanal que permanecerem nas areias das praias do município de Anchieta como parte da cultura local, de autoria do vereador Alexandre Assad. E também, em primeira discussão, projeto de lei número 95/2018, que declara de utilidade pública a Associação Abrace a Vida, de autoria do vereador Serginho. Em segunda discussão, encontro-se os seguintes projetos de lei. Projeto de lei número 23/2018, que dispõe sobre a colocação de brinquedos para crianças e pessoas portadoras de necessidades especiais em parques, praças e outros locais públicos, destinados à prática de esporte e lazer, de autoria do vereador Zé Maria. Projeto de lei número 66/2018, que dispõe sobre a criação da Semana de Adoção, Proteção e Bem-Estar Animal e da Outras Providências, de autoria do vereador Tasso Brunoro. E o projeto de lei complementar número 3/2018, que dispõe sobre a alteração do artigo 44 da lei complementar número 22, de 24 de agosto de 2010. Também de autoria do vereador Tasso Brunoro. Somente esse em primeira e segunda discussão. Aberta então a discussão aos vereadores que desejarem se manifestar acerca dos projetos de lei executivo número 28 de 2018, projeto de lei executivo 37 de 2017, projeto de lei complementar número 29 de 2018, de autoria da vereadora Tereza Mesadre, projeto de lei 91 de 2018, de autoria do vereador Alexandre Assad, projeto de lei 95 de 2018, de autoria do vereador Serginho. Estes em primeira discussão, e os projetos de lei número 23 de 2018, de autoria do vereador Zé Maria, 66 de 2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro, e o projeto de lei complementar número 3 de 2018, também de autoria do vereador Tasso Brunoro, estes em segunda discussão. Aberta a palavra aos vereadores. Não havendo manifestação, também mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão, desejando a todos uma boa noite, convidando a todos para a próxima.